Quiso tocar la guitarra eléctrica, aparte de Carlitos, que es un guitarrista.
Não vale, Carlitos, tu tocas. És um Guitar Hero. Temos um Guitar Hero entre nós. Bem, se alguém queria tocar e não tocado, eu levo anos investigando, porque eu tampouco ligado a certo. Pero me he dado cuenta que lo más importante para ser guitarrista es la pose. Gracias.